chegar em casa e poder ter um abraço com o filho da gente, ter uma companhia da nossa esposa, ter a felicidade de poder olhar para nossa mãe e falar: mãe, hoje nós conseguimos fazer o nosso objetivo, hoje nós conseguimos trazer aqui um resultado positivo. A nossa vida sempre vai ter luta, mas que nós vencer todas as dificuldades, tivemos que ficar de cabeça erguida e fazer o nosso melhor dentro de nós. Eu treino a semana toda para fazer o nosso trabalho bem feito, a ajuda de toda a comissão. Jorginho, Menezes, João, Doutor, todos nós fizemos. Hoje chegou o dia que nós ficamos aqui dentro. E é só nós. Nós estamos aqui dentro. Então só nós vamos conseguir mostrar nosso valor lá dentro. É acreditar em si mesmo. Acreditar que cada um aqui é capaz de vencer qualquer dificuldade na vida. Eu preciso. Eu corri 11 quilômetros para me fazer. Importantíssima, né? A gente planejou muito bem, os jogadores cumpriram à risca aquilo que nós planejamos. Sabíamos que era um jogo difícil, o Fortaleza é um time muito forte, é um líder, mas o Atlético se impôs, tomou as decisões certas, marcou forte, contra-atacou no momento certo, conseguiu o gol no momento importante, tivemos até a chance de ampliar. Então foi um grande jogo. Claro que é a pena a expulsão, nos deixou numa condição assim um pouco mais difícil, mas o time foi aguerrido, lutou até o final e mereceu. Então, alguns lemas que a gente tem colocado para os jogadores e eles estão cumprindo a risca, principalmente essa questão, né, que de um milagre sem fé não vem, então tem que acreditar, tem que ter fé e, ao mesmo tempo, vitória sem luta não vem. Então, eles lutaram e por isso que veio a vitória e, ao mesmo tempo, estão tendo fé e estão acreditando no time deles próprios. Então, nós estamos conseguindo a nossa vitória à parte. Vamos em busca agora da quinta. Verdade, é muito feliz pelo passe e onde que o Bambu soube em gol, uma partida boa nossa, onde que a gente estava com um jogador a menos, a gente foi feliz em segurar o resultado até o final e muito feliz pela partida. Olha, que nem eu falei, no começo estava meio difícil para pegar ritmo, fazia muito tempo que eu não começava uma partida, agora eu começando as partidas, tô começando a pegar um ritmo melhor, e eu acho que eu tenho muito mais a melhorar e muito mais a acrescentar com a camisa do Atlético. E agora eu tô me sentindo muito bem e espero ter uma melhora a mais nos próximos jogos.